Boa tarde e sejam muito bem-vindos ao primeiro jornal de sexta de junho aqui no Ancião TV. Na tarde do passado sábado, Ancião acolheu o primeiro encontro intermunicipal de conselhos municipais de juventude da comunidade intermunicipal da região de Leiria. Esta iniciativa contou com a presença do presidente da Câmara Municipal de Ancião, António Domingues, do presidente da Assembleia Municipal, José Miguel Medeiros, e também do vereador da Juventude, Paulo Fernandes. Tiago Rego, da Federação Nacional das Associações Juvenis, e Ana Rita Pereira, do Conselho Nacional da Juventude, foram os oradores convidados desta iniciativa proposta pelo Conselho Municipal de Juventude de Ancião. Recorde-se que dois dias antes, em pleno Dia da Espiga e feriado municipal de Ancião, o Auditório Municipal já havia acolhido outra iniciativa focada nos mais novos, a Assembleia Municipal Jovem, que teve transmissão em direto e que pode ver ou rever na página do Facebook do Ancião TV. Ao longo de toda a manhã da passada sexta-feira, o Estádio Municipal de Ancião foi palco da segunda edição das Olimpíadas do primeiro ciclo do ensino básico, que este ano foram dedicadas às modalidades de atletismo, handball e ginástica. No total, estiveram envolvidas cerca de 170 crianças do 3º e 4º anos de todo o concelho, numa organização do município em parceria com o Agrupamento de Escolas e com a Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Ancião. Recorda-se que esta iniciativa foi reconhecida pelo Comitê Olímpico de Portugal e incluída no respectivo Programa de Educação Olímpica, tendo como pano de fundo os valores da excelência, da amizade e do respeito. Na manhã do passado sábado, a iniciativa ambiental Limpar Ancião voltou a realizar-se por todo o concelho numa organização do município em estreita colaboração com as juntas de freguesia, o Agrupamento de Escolas de Ancião e a Escola Tecnológica e Profissional de Sicó. Recorde-se que a sensibilização ambiental é o principal objetivo desta iniciativa, que serve também para relembrar que qualquer pessoa que tenha em casa objetos de grande porte em fim de vida, os conhecidos monos, desde sofás, colchões e eletrodomésticos de grande porte, entre outros, pode entrar em contacto com os serviços camarários ou com a respectiva junta de freguesia para agendar gratuitamente o correto encaminhamento destes objetos. No próximo domingo, a partir das 14h45, vai decorrer na Mata de Cima, freguesia do Alvorje, a final do torneio do Jogo da Malha, uma das várias provas que compõem os Jogos Desportivos do Conselho de Ancião, que vão já na sua 23ª edição. Nós contamos acompanhar esta última etapa. Na manhã do passado domingo, decorreu no Alvorje a assinatura de um protocolo de cooperação entre aquela junta de freguesia e a Associação de Vizinhos do Calvário, em Vigo, na Galiza. Este momento integrou as festividades populares de Alvorje e surge no seguimento da relação de amizade de há vários anos entre as duas localidades e, muito concretamente, com o rancho típico do Alvorje. No próximo dia 10 de junho, este documento formal irá voltar a ser assinado, desta feita em Vigo, no âmbito das festas da alegria daquela localidade. A amizade, o convívio e a partilha cultural são os pontos fortes desta ligação. A Festa da Amizade, dinamizada pelo Centro de Amizade e Animação Social de Santiago da Guarda, está de volta entre os próximos dias 15 e 17 de julho, em Santiago da Guarda. Um dos vários momentos integrados nesta iniciativa é a Feira de Artesanato, naquela que será a sua 28ª edição e cujas inscrições se encontram abertas, nomeadamente através dos contactos que partilhamos consigo. Na tarde do passado dia 21, a Piscina Municipal de Ancião voltou a realizar o Unswim, 11º Open de Natação Pura, que este ano contou com uma novidade, o primeiro Unswim para todos. Esta iniciativa desportiva contou com a participação de cerca de 100 jovens atletas em representação de 5 escolas e clubes provenientes de Ancião, Condeixa, Pombal e Figueiró dos Vinhos. E especificamente, em relação ao primeiro Unswim para todos,
é de sublinhar a estreia de 4 elementos que frequentam a natação adaptada da Escola Municipal de Natação de Ancião. Pelo meio, também foi possível assistir à prestação de 2 grupos de natação artística da Escola Municipal de Natação de Condeixa. No passado dia 20 de maio, decorreu no Auditório Municipal de Ancião uma palestra dinamizada pelo município, concretamente através do programa Eu Posso Correr, em colaboração com a Unidade de Cuidados na Comunidade de Ancião. Nós acompanhámos a sessão, que teve como tema sono, atividade física e saúde. Há também outros sinais, por exemplo, cansaço de manhã, noção que o sono foi... não foi eficaz. Enfim, há uma multitude de sinais, mas relacionar tem que ser investigado. Tem que ser investigado nos adultos. Este relacionar crónico tem que ser investigado nos adultos, tem que ser. Vai ao médico de família e ele manda para o centro de intervenção. O programa Eu Posso Correr tem aqui uma vantagem que pode ajudar as pessoas a terem melhor sono e melhor qualidade de sono. Portanto, ficam desde já todos convidados a fazerem parte deste programa de promoção da saúde, porque é para isso que ele serve. O Dia Mundial do Ambiente assinala-se no próximo domingo e, a propósito, há um desafio especial para segunda-feira, dia 6, que parte do município em estreita colaboração com o programa Eco Escolas, do Agrupamento de Escolas de Ancião e da Escola Tecnológica e Profissional de Sicó. Vestir roupa de cor branca ou verde e deslocar-se a pé ou de bicicleta para a escola ou para o trabalho são algumas das ideias que se pretende que sejam extensivas a toda a comunidade. Na reta final deste Jornal de Sexta, de 3 de junho, tome nota das temperaturas que se deverão fazer sentir em Ancião amanhã e domingo. Quanto a mais notícias, voltamos a ver-nos em breve e esperamos por si.